Essa faixinha foi mais uma que eu fiz. Eu tô fazendo várias faixinhas, eu tô amando fazer essas faixinhas. Nossa, eu gosto de deixar a orelha bem coberta, porque aqui é frio. E um vídeo ensinando o jeito que eu faço essas faixinhas. Dá pra usar tanto desse jeito, como... Peraí, olha eu aqui me bagunçando toda. Como desse outro lado aqui, tá vendo? Porque eu não pentei o cabelo também hoje, é só pra... E a faixinha também é um disfarce, né? É um disfarce do... Às vezes da raiz, do cabelo, né? Com alguma roupa, sabe? Que a gente esteja assim no dia. Dá pra incrementar, né? Pagando ali, comendo o matinho dela. Esse mato é bom pra elas vomitar, né? Vomitar pelo. Olha que linda que ela é. Olha, fofinha. Guaxinim do mato, guaxinim do mato. Dia lindo. Tá um Oi, dia gente. mais que maravilhoso, né? Todos tomaram café. Não, falta o Ravi. O que você quer tomar de café? Milkshake. Milkshake? Uhum. Ixi, pra milkshake precisa de banana, não precisa? Precisa. Posso fazer de farinha láctea? Não, eu quero que você faz igual suco. Suco? Não, eu quero que você faz um milkshake que não quero com farinha láctea. Eu quero assim, ó. É assim. Leite condensado, leite condensado, chocolate, leite e farinha láctea e... Leite condensado, leite e farinha láctea. Vai ficar uma delícia, não é mesmo? É leite condensado, farinha láctea e chocolate e... E se der dor de barriga? Banana. Banana não tem hoje. Depois o papai vai comprar. Graças a Deus, mais um dia abençoado. Por aqui, glória a Deus, mais um dia lindo. Loucinha pra lavar, como sempre. Minha lixeira. Ai, que coisa feia, né? Mas ela é útil. Eu deixo a tampa virada, porque assim ela cai. Fica feio. Mais feio do que isso, não tem como, né? Mas, bom, eu não tô nem me importando muito. Ela tá servindo, tá colocando o meu... Eu coloco os lixos ali, porque a gente queima depois todos os lixos, né? A gente queima, separa aqui os lixos, papel, essas coisas, embalagens, né? E a gente queima porque não passa o lixo aqui. Bom dia, Theo. Tudo bem, Theo? Bom dia. Como você está? A Belinha tá melhorando, dei um remédio pra ela, que ela tava emagrecendo. E ela já tá idosa também, né? E agora ela tá engordando de novo, mas ela sempre se alimentou bem. Olha a neve lá embaixo. Neve. Mãe! Já vou, meu amor. Dia lindo, vamos apreciar esse dia que Deus nos preparou. Mais uma oportunidade, mais um dia de agradecer, de viver a vida, de fazer cada dia algo que a gente gosta. Pelo menos uma coisa, né? Eu li um comentário uma vez de uma pessoa que falou: ai, não gosto de nada. É muito triste, né, quando você chega nessa situação de achar que você não gosta de nada. Eu não consigo acreditar muito, mas acho que é o auge da tristeza, né? O auge do desânimo, né? E o outro tá aproveitando a oportunidade pra bagunçar, né? Pra bagunçar, pra achar que ele sabe mexer nas coisas. Ó, as louças aqui tá limpa, que eu lavo e deixo aqui na minha secadora, né? Olha, ainda tem uns pastelzinhos que o papai fez ontem. Então você come os pastelzinhos com suquinho e depois eu faço milkshake, beleza? Senão você acaba... Ó, perdi o foco. Senão você acaba não comendo nada. Traz o pastelzinho, não deixa o cachorro comer, que a mamãe vai dar um passeio no nosso quintal. A minha cozinha, aqui. Acabei de acordar, não mexi em nada, não arrumei nada. Minha gatinha. Aqui na sala eu procuro deixar sempre organizado. Tem uns brinquedos do Ravi ali. Alguns produtinhos de cabelo. Meu lavatório que eu uso. Esse aqui eu fiz. E essa plantinha, ó, ela tava muito seca. Lembra, Ravi? E aí depois que eu coloquei esse galho seco aqui com essas plantas, com essas flores amarela artificial, ele começou a brotar. E eu sempre aguando, né? Agora tá me incomodando o fato de... Eu achei lindo ele brotar, mas eu tô sentindo assim, será que eu tô atrapalhando ele crescer, né? A planta crescer, por conta que eu coloquei o galho seco, porque parecia que ele ia morrer. Parecia que essa planta aqui ia morrer, mas começou a brotar. Olha pra você ver que coisa linda, né?
começou a brotar. Depois que eu coloquei as flores artificiais. Ai, será que a planta falou o quê? Eu vou mostrar que eu também vou brotar, que eu tô viva. Não essas flores artificiais. São lindas, mas não tá viva. Aí eu coloquei aquela ali também. Uma casinha simples, mas eu pude fazer... Fiz do jeito que eu pude, né? Na verdade. E o importante, assim, é a gente limpar, né? E gostar do nosso lar. Só que o que eu mais gosto mesmo, gente, é disso. De você acordar e ver essa natureza. Ai, que coisa linda. Gente, a galinha veio aqui e comeu minha planta. Eu já desanimei, porque vai haver mudanças também. Então eu tô aqui só mantendo a organização, mantendo do jeito que dá. O meio saindo de casa, a gente subiu aqui com as Ravi, dos meninos, pra eles sua andarem blusa um tá pouco tão aqui. cheirosinha. Sua blusa tá tão cheirosinha que você passou um monte de perfume ontem. Traz a bike. Que legal aquele rio. Aquele rio ali tá bem bonito, bem legal. O Ravi, deixa eu te falar. Joga a bola ali, Rafa, onde você jogava antes. Ou aí, ó, na garagem. Não quer jogar? Os meninos tá na escola, né? Você não foi na escola hoje? Aí eles foram, né? Que barulheira de carro. Vamos chegar, gente? Vamos entrar? O Lucas jogou água aqui no carro dele. Por isso que tá essa lama. Vamos sentar lá perto do lago? Vamos? No solzinho, tá uma delícia. Vamos lá? Vem, Ravi. Deixa os cachorros descer primeiro. Porque eu vou deixar ela aí. Achei que o freio tava funcionando e tá, né? Ah, então, Rafa, você não pode deixar ela no sol, coitada. Essa bike aí tá boa ainda, viu? Dá pra gente pintar essa parte aí e usar lá na outra cidade que nós fomos embora. O que você acha? A sua não, a sua acho que tem que comprar outra, vizinho. Pra sua segurança. Ó, vocês deixam tomar sol e chuva, ó como é que fica, ó. Não pode, tem que guardar. Eu vou deixar aqui, porque eu não vou levar também. Depois você quer que sobe com ela. E haja coluna, né? Vem, filho. Eu não tenho roupa pra lavar hoje, graças a Deus, já lavei. Só limpar a casa normal. Acho que eu vou fazer mais algumas tiarinhas. E assim que meu marido chegar, a gente vai levar o Rafa pra tomar uma injeção, né, Rafa? Vai tomar injeção? Porque tá com a garganta um pouco dolorida. As carijosinhas tá aqui, ó. Oi, Neve. Você tinha trancado a porta, parece? Você não fechou a porta com a chave? Ou não? Essa aí? É. Essa aqui. Tinha que ter fechado, né? Bila. Tudo bem, Bila? Deixa eu só encostar aqui. O cachorro não entra. Vou tomar um solzinho. Vai lá que eu já comi muito sol. Tchau, ganhei da corrida. Sabe o que vai acontecer? Oi. Vai nascer mexerica. Na onde? Tá, uma putinha. Aqui, né? É. Esse aqui é de manga, esse pé de manga. Vai ficar bem na cerca. Bora, vem. Vai ficar bem, isso aqui vai ser uma divisa, né? Que tá vendo este terreno. Como, cara? Essa aqui, ó. Tá vendo, não? Eu sei que a mamãe quer sentar um pouquinho. Onde eu vou sentar, Jesus? Arrumar um lugarzinho pra mim sentar. Gosto de ficar olhando eles um pouco. Dá uma paz tão grande. Vai pra mexer aí. Para de briga! Ô, eu falei, Ravi, para. É o Ravi, vai, sai daqui, desce. Vem aqui com a mãe, Ravi, olha os marrequinhos como que tá lindo. Vem ver.
Pitanga. Eu tenho um presente pra você. Mãe, tem um presente pra você. Sério? Sério. Deixa eu ver. Ai, eu nem imagino o que que seja, Ravi. É limão. Limão? É. Pra mim fazer suco? Beleza. Daí, Será que é um limão? eu acho que não. Eu acho que é manga. Uma coisa vermelha. Ah, é uma flor que a mamãe gosta. Eu vou pôr no meu cabelo. Mas sabe o que que tá nascendo também? Peludinho. Cadê? Aqui, tem um monte. Mas elas estão verdes. Peludinho. Eu vou arrumar uma madeira aqui, peraí. A Neve tá chamando a gente. A Neve. Foi, né? Ai, Ravi, a mamãe derrubou sua blusa. Pega aí, por favor. Ai. Pronto, sentei. Aí sim. Olha quem tá lá. Neve, vem aqui. Cima do telhado. Neve, vem aqui. Ô, Neve. Ô, Neve. Você subiu aí no telhado. Da outra vez era a Pata que tava lá, né? Não, talvez ela passa. Não, talvez ela passa. Ai, que dia lindo. Que Deus abençoe todos vocês que estão assistindo esse vídeo. E a gente tem que ter gosto, né? Pela vida, que a vida é maravilhosa. Saber apreciar as coisas simples, né, da vida. E que os problemas, eles não duram para sempre. Nada é para sempre, né? Tudo tem um fim, né? O sofrimento tem um fim. Até mesmo a felicidade também é temporária. Mas saber apreciar a vida e olhar a vida com leveza e ver beleza na simplicidade, isso não tem preço. Ter paz na alma, paz no coração. Cada pequena meta, cada pequeno objetivo já é um grande passo. E eu amo a vida. Ai, que linda a vida, gente. Que Deus possa dar o prazer de viver muitos anos ainda ao lado da minha família. De poder ver os meus netos. Ai, eu já pensei em netos, sabia? Tenho 38, 39. Ai, até esqueci minha idade. 39 e penso em netos. Eu sou uma jovem senhora, na verdade. Ultimamente eu tô assim, mais em oração, eu tô mais pensativa quando eu paro um pouquinho assim para refletir sobre a vida. Porque quando a gente tá com um ente querido na família com uma doença, pedindo a cura e limitado, acamado, a gente fica muito triste. E eu tô nessa situação, né? Tô passando por isso. Então eu tô muito reflexiva, eu tô muito... Mãe, tem outra surpresa pra você. Tem? Eu tô muito... Deixa eu tirar isso aqui. É uma flor bem bonita. Ai, meu Deus, sério mesmo? É roxa. Roxa dessa vez? Dessa vez não é vermelha. Tá arrancando tudo minhas flores. Onde você achou uma flor roxa? Aonde? Lá em cima, Eu não acredito. no chão. Já tô até desconfiada. É dessa cor aqui. Nossa, filho. Eu pensei que era outra flor, uma flor bem rara que dá naqueles
Aquela ali, ó. Naquele lírio, acho que é lírio. Aquela ali que você pensou, né? É. Esse Aquela- cacto que eu plantei aqui, ó, ele tá bem firminho, né? Você reparou? Mãe, eu tô tentando pegar o limão. Tentando pegar o limão. Depois eu continuo este vídeo, faço outro vídeo. Um beijo, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Limão. Vamos pegar o limão?